fala assim, você vai ficar com né? Deu o celular da mulher dele, R$ 8.000. E a minha coisa do cara falou, mano, eu tirei lá da série que ele tem. Aí ele vai comprar. Amanhã você compra ela. E ela contou pra mim lá, né? Você ligou no banco, ela tá ligando pro seu marido, tá aqui, lá. Ela disse, eu não gosto mais de celular pra mim, não tinha. Acho que ela não vai. Eita, vida boa. Entrada do Maicá. Maicá é o maior bairro da cidade de Santarém. É, só de boa, olha só. Aqui é de busão. Aqui o prefeito trabalha, olha aqui a calçamento, olha. A rua está toda sendo asfaltada. Aqui é o bairro do Maicá. É, Maicá tem escola de ensino médio. Olha aqui uma. Tem uma escola aqui, ó. A quadra da escola. É, que o prefeito trabalha. É, galera, aqui é o bairro do Maicazão, ó. E eu só de boa, dando uma volta. Estamos chegando lá na Pérola do Maicá. Chegamos no Pérola. Bairro muito top. É o melhor bairro da cidade. Tá aquele busão e tal, né? Aqui é dando um pregozinho no ônibus, mas já foi resolvido. Agora vamos seguir viagem. Vamos pegar. A viagem é longa. O próximo look, galera.